Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V11. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O que pode estar a acontecer com o teu Dyson V11? Se ele está a fazer um barulho estranho, pode ser um sinal de que algo não está bem. Muitas vezes, isto acontece devido a um bloqueio ou desgaste de componentes internos. Se não resolveres a tempo, poderás acabar por danificar ainda mais o equipamento, o que pode resultar em reparações mais dispendiosas. Para esta reparação específica, vais precisar de algumas ferramentas, uma chave de fendas, um alicate, uma escova de limpeza, se necessário, um novo componente de substituição. Primeiro, vamos abrir o equipamento com segurança. Desliga o Dyson V11 e retira a bateria. Usa a chave de fendas para remover os parafusos que seguram a parte superior. Certifica-te de que guardas os parafusos num lugar seguro. Com cuidado, levanta a tampa. Agora, localiza o componente que está a causar o barulho. Geralmente, é um filtro ou uma parte do motor. Inspeciona-o bem para ver se está bloqueado ou danificado. Se estiver bloqueado, usa a escova de limpeza para remover a sujidade. Se estiver danificado, vai ser necessário substituí-lo. Retira os cabos com muito cuidado, usando o alicate se necessário. Lembra-te de anotar onde os cabos estavam ligados para facilitar a montagem. Para retirar o componente, verifica se há mais parafusos que o prendem. Usa a chave de fendas para os remover, aplicando a força adequada para não danificar o equipamento. Assim que o componente estiver solto, coloca o novo no lugar. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Agora que o novo componente está instalado, liga os cabos novamente, assegurando-te de que estão bem fixos. Antes de fechar, verifica se tudo está no seu lugar e se não há peças soltas. Coloca a tampa de volta e fixa-a com os parafusos que retiraste anteriormente. Aperta-os o suficiente para garantir que a tampa está segura, mas sem forçar. Por fim, liga o Dyson V11 e verifica se o barulho estranho desapareceu. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante que faças manutenção regular ao teu Dyson. Limpa os filtros frequentemente e verifica se não há obstruções. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.